Ascendente? E vai e falou que gostou e vamos voltar. Fazendo um documentário sobre as UPPs com uma produtora, e na hora do almoço a equipe tinha que procurar um lugar para comer, a gente descia e buscava um restaurante perto, e tinha que estacionar, e toda essa manobra demorava um tempo muito grande. E aí eu comecei a querer achar um lugar perto para comer, para a gente não perder esse tempo todo. E comecei a investigar, mas onde é que deve ter um lugar bom, deve ter uma tiazinha aqui que faz uma coisa boa. E a gente começou a investigar e de fato encontramos lugares ótimos. Hoje são 40% Vidigal, 60% fora, devido à pacificação, né? E os turistas entrando, né? Porque antigamente o pessoal tinha medo, normal, né? Essas coisas assim. There's some places like this that I would commend. I think that they do a good job of marketing themselves outside of the favela and really trying to bring people into the favela, sort of boost the local economy here, I guess.